Eu quero gravar porque você é tesudo. Vai. Agora tá dando estrelinha. O Enzo faz as bagulhas e eu não gravo. Sua vadia. Nossa, eu caí zoado. Pera, foda-se! Nossa! Nossa. Oh, o primeiro mortal assim. Yes! É o cat flip, mano. Foi cat flip pra fora da cara. Cada mortal assim, mano.